Meu irmão enterrou o segredo da morte do nosso pai como se fosse um corpo apodrecendo no jardim de Sintra, mas no dia do seu casamento, ele o vomitou para todos, rindo como um demonio bêbado. Eu o perdoei uma vez, entregando-lhe a nossa herança de família, a vila que via o mar devorar segredos, com a única condição de que o silêncio durasse para sempre. Ele o quebrou, e agora eu o quebrarei de volta, pedaço por pedaço, até que ele sinta o veneno da traição correndo nas veias. E o pior? Eu o amava mais do que a mim mesma, até que o amor se transformou em uma lâmina afiada, forjada no fogo da humilhação portuguesa, onde a honra é tudo e a vingança, inevitável. Eu me lembro do cheiro de jasmim misturado com o sal do Atlântico, subindo pelas escadas de pedra da Vila dos Segredos, assim eu a chamava em segredo, porque cada azulejo rachado na fachada azul e branca contava uma história que ninguém ousava repetir. Sintra, com suas neblinas matinais que engoliam os palácios como amantes relutantes, era o nosso refúgio de infância. Eu, Ana, a filha mais velha, sempre a guardiã invisível. Ele, Miguel, o caçula dourado, o que sorria para o mundo e o dobrava à sua vontade. Nossos pais nos criaram ali, entre os ecos do fado que a mãe cantava nas noites de verão, sua voz rouca como o vento nos penhascos da costa. O pai, um advogado de Lisboa que negociava fortunas em salas enfumaçadas, nos ensinava que a família era um castelo, inabalável por fora, mas com masmorras onde os monstros se escondiam. Aquele verão de 2018 mudou tudo. Eu tinha 32 anos, recém-divorciada de um casamento que durou menos que um vinho azedo do Douro. Ele, aos 28, era o sol da família, com seu sorriso que conquistava juízes e amantes. O pai morreu de repente, um acidente no carro, disseram os jornais. Mas eu sabia a verdade, porque o encontrei naquela manhã chuvosa, o revólver ainda quente na mão dele, a nota amassada no bolso do casaco. Perdoa-me, mas o peso é demais. O peso era Miguel. Meu irmão, em sua ambição cega por uma promoção no escritório de advocacia do pai, havia dormido com a secretária mais jovem, uma rapariga de 22 anos com olhos de gazela. Não foi só o adultério, foi o chantagem que veio depois. Ela ameaçou contar à esposa, à nossa mãe, e Miguel, pânico nos olhos, confessou ao pai em uma noite de conhaque. O velho, com seu orgulho lusitano intacto, não suportou a mancha na linhagem. A família é sagrada, ele repetia, como um mantra católico. Naquela noite, ele dirigiu para as falésias de Cabo da Roca e puxou o gatilho, deixando o carro despencar para o mar como uma ofrenda aos deuses antigos. Eu enterrei o segredo sozinha. Limpei a cena antes que a polícia chegasse, falsifiquei o relatório do mecânico para que parecesse um acidente de freios. Miguel jurou silêncio eterno, chorando nos meus braços como uma criança. Irmã, tu és a minha salvação, sussurrou ele, e eu acreditei. Anos se passaram. A vila passou para mim por testamento, o pai, em um codicil escondido, a deixou como um refúgio da verdade. Eu a transformei em um espaço de eventos, casamentos de luxo para estrangeiros ricos que pagavam fortunas para jurar amor eterno sob os arcos de pedra. Era o meu império modesto, mesas cobertas de damasco branco, arras de moedas de ouro simbolizando prosperidade, e o mar ao fundo como testemunha impassível. Quando Miguel anunciou o noivado com Sofia, uma lisboeta de família abastada, com cabelos negros como a noite de Alfama e olhos que prometiam tempestades, eu vi a oportunidade de curar as feridas. Casa-te aqui, disse eu, abrindo as portas da vila para ele. É o nosso legado. Mas com uma condição, o passado fica enterrado. Nem uma palavra sobre o pai. Para ninguém. Ele assentiu, os olhos brilhando com gratidão fingida, ou talvez real, quem sabe. Juro pela Virgem de Fátima, Ana. Tu és a melhor irmã do mundo. Preparativos começaram. Eu contratei o florista de Cascais para enfeitar os jardins com rosas de Évora, o chefe de Lisboa para o bacalhau à brás e os pastéis de nata quentes. Sofia, radiante em seu vestido de renda madeirense, dançava pela vila como se fosse dela. Eu sorria, mas por dentro, o estômago revirava. Cada risada dele ecoava como um lembrete, o silêncio era frágil como vidro de murano. As semanas voaram como gaivotas sobre o Tejo. Eu viajava de Lisboa para Sintra diariamente, supervisionando os detalhes, a mesa dos 13 doces, com doçaria alentejana que faria os convidados gemerem de prazer, o quarteto de fado para a ceia da meia-noite, vozes roucas cantando de saudades e traições. Miguel e eu jantávamos juntos nas noites calmas, vinho verde gelado nas taças, falando de tudo menos do que importava. Sofia é perfeita, dizia ele, os olhos distantes.
Vai ser o casamento do ano. Eu acenava, sentindo o peso da condição como uma corrente nos tornozelos. Porque eu confiava nele. Porque o sangue é mais grosso que a água, diz o provérbio português, e em nossa família, o sangue era tudo, escuro, viscoso, manchado. Mas as rachaduras começaram a aparecer. Uma semana antes, durante o ensaio no jardim, Sofia me puxou de lado. Ana, o Miguel. Ele acorda gritando à noite. Sonhos com o pai de vocês. O que aconteceu de verdade? Meu coração parou. Ele havia sussurrado. Eu neguei, rindo forçado. Sonhos são só ecos do mar, querida. Sintra faz isso com a gente. Ela sorriu, mas seus olhos, aqueles olhos de tempestade, me perfuraram. Naquela noite, sozinha na minha cama em Lisboa, chorei pela primeira vez em anos. O segredo era meu fardo, mas compartilhado com ele, tornava-se uma arma. E armas, em mãos erradas, matam. O dia chegou como um sol implacável de julho, queimando a neblina de Sintra até que o ar tremesse de calor. A vila pulsava de vida, convidados em fatos claros e vestidos floridos enchiam os terraços, o padre de Cascais abençoava o altar improvisado sob o arco de bucho. Eu, de vestido azul como os azulejos, sorria para todos, mas meu peito era um tambor de guerra. Miguel, impecável em seu smoking, beijou minha bochecha antes da cerimônia. Obrigado, mana. Por tudo. Seus olhos estavam claros, mas eu via o vinho da véspera neles. A missa foi um borrão de latim e incenso, o buquê de Sofia colocado aos pés da Virgem como ofrenda. Então, o banquete, mesa gemendo sob o peso de percebes grelhados, queijos de serpa e o arroz de marisco que cheirava a oceano fresco. Os convidados riam, brindando com porto envelhecido. Eu dancei com tios distantes, sentindo o fado ao fundo como um lamento profético. E então, veio o brinde de Miguel. Ele subiu à mesa principal, taça erguida, o sol batendo em seu rosto como uma coroa. A todos, obrigado por estarem aqui na Vila dos Segredos, sim, é assim que a chamo, porque todo amor tem seus mistérios. Risos educados. Ele continuou, voz alta, embriagada pelo champanhe. E à minha irmã Ana, que me deu este lugar com uma condição, silêncio sobre o passado. Mas hoje, no dia do meu renascimento, eu digo, o passado nos define. Meu estômago gelou. Ele prosseguiu, as palavras saindo como veneno doce, nosso pai não morreu em acidente. Ele se foi porque eu o traí. Dormi com a secretária dele, causei o escândalo. E Ana, a santa, encobriu tudo para salvar a família. Silêncio. Então, murmúrios como ondas quebrando. Sofia empalideceu, os olhos fixos nele. Os tios viraram para mim, rostos contorcidos em julgamento. Eu me levantei, pernas tremendo, mas ele continuou, rindo histérico, mas olhem para nós agora. Casamento perfeito, vila perfeita. A vida vence. O caos irrompeu. Convidados saíam, Sofia gritava em sussurros furiosos. Eu encarei, sentindo o mundo rachar como azulejo sob o martelo. 3 meses antes. Não, naquele exato momento, ele quebrou tudo. Eu fugi para o jardim, o jasmim agora sufocante, vomitei atrás de um muro de pedra. O mar rugia abaixo, indiferente. Meu irmão, o monstro que eu criei no silêncio, havia-me traído. E ali, sob o sol de Sintra, jurei, ele pagaria. Não com sangue, isso seria fácil, vulgar. Com o coração. Eu o faria duvidar de tudo, do amor de Sofia, da solidez de sua nova vida, até que o vazio o consumisse como consumiu o pai. Os dias seguintes foram um vendaval de acusações e silêncios cortantes, como as lâminas das navalhas que os barbeiros de Alfama afiam nas manhãs frias. Lisboa, com suas ruas empedradas de chiado lotadas de transeuntes apressados, parecia zombar de mim, casais de mãos dadas sob os arcos do aqueduto das águas livres, enquanto eu carregava o peso de uma família desmoronada nas costas. Voltei à vila no dia seguinte ao caos, sozinha, os jardins agora um cemitério de pétalas murchas e taças quebradas. O cheiro de vinho derramado misturava-se ao sal, e eu andava descalça sobre os fragmentos, sentindo cada corte como uma penitência católica. Miguel ligou naquela noite, voz trêmula pelo telefone. Ana, foi o vinho, o nervosismo. Eu não quis. Perdoa-me, como sempre.
Eu ri, um riso seco como o Alentejo em agosto. Perdão? Tu mataste o pai indiretamente e agora mataste a mim, publicamente. A vila é minha, o segredo era nosso, e tu o vendeste por um brinde patético. Ele choramingou, prometendo reparar, mas eu desliguei, sentindo o ódio crescer como era selvagem nas paredes da vila. Sofia, pobre Sofia, mandou uma mensagem: eu amo-o ainda, mas preciso de tempo. O que mais ele esconde? Eu respondi com simpatia fingida, mas por dentro, sementes de vingança brotavam. A mídia pegou o escândalo como abutres a uma carcaça. Jornais de Lisboa, o Diário de Notícias, com suas manchetes sensacionalistas, estampavam: escândalo em casamento de elite, suicídio encoberto por irmãos ricos. Os convidados, aqueles abutres sociais, espalharam o veneno nas festas de Belém e nos cafés do Bairro Alto. Minha reputação como organizadora de eventos evaporou, casamentos cancelados, depósitos perdidos. Eu, que havia construído tudo do zero após o divórcio, via meu império ruir por causa dele. Mas o pior não era o dinheiro, era a solidão. Nossos pais nos ensinaram que a família era o porto seguro, como o de Cascais em noites de tormenta. Agora, eu era uma ilha isolada, o mar lambendo as bordas da minha sanidade. Comecei a reconstruir, devagar. Contratei um advogado em Lisboa, um homem seco como vinho tinto envelhecido, para processar os boatos difamadores. Mas processar não curava a ferida. Nas noites, eu andava pela vila, tocando os azulejos frios que o pai havia restaurado após o terremoto de 1755. Ironia, pensei, pois o meu próprio terremoto era familiar. Lembrei-me das histórias que ele contava, de exploradores como Vasco da Gama, que navegavam mares traiçoeiros por honra. A traição é o maior naufrágio, Ana, dizia ele, olhos distantes. Agora, eu era a capitã de um navio afundando. Miguel e Sofia voltaram para Lisboa, alugando um apartamento em Alcântara com vista para o Tejo. Ele me visitava às escondidas, trazendo flores de mercado da Ribeira como ofrendas. Vamos consertar a vila juntos, suplicava. Eu o deixava entrar, cozinhávamos bacalhau como nos velhos tempos, mas eu observava, cada gesto dele, cada pausa em suas histórias. Ele estava mudado, mais quieto, bebendo menos, mas o pânico nos olhos quando Sofia saía era palpável. Ela duvida de mim agora, confessou uma noite. Pensa que sou um mentiroso nato. Eu sorri por dentro, o primeiro golpe, sem eu mover um dedo. Mas eu precisava de mais. Comecei a pesquisar, discretamente. Contratei um detetive particular de Porto, um homem com sotaque nortenho grosso e olhos de falcão, para vigiar Sofia. Não por maldade inicial, só para entender. Relatórios chegavam, ela jantava com colegas de trabalho em restaurantes de Santos, ria alto, mas voltava cedo. Nada de amantes. Ainda assim, eu via brechas. Uma mensagem no telefone dela, vista por acidente durante uma visita, encontro quinta. Preciso desabafar. De um homem chamado Rui, ex-namorado. Inofensivo. Talvez. Mas em minha mente, envenenada pelo ódio, era o começo. As semanas viraram meses. Eu mergulhei no trabalho, transformando a vila em retiros corporativos para esquecer. Mas o fado me perseguia, ouvia nos bares de Alfama, vozes lamentando amores perdidos, e pensava em Miguel. Ele me traiu por ego, por um momento de glória bêbada. Eu o vingaria da mesma forma, corroendo seu ego, seu casamento, até que ele se visse no espelho como um monstro que era. Comecei a planejar em um caderno escondido, páginas cheias de anotações como um diário de processos, fazer ele duvidar. Provas falsas. Amigos como aliados. O detetive, pagando bem, concordou em ajudar com fotos editadas, mensagens plantadas. Era ilegal? Sim. Moral? Não. Mas em Portugal, onde a honra é a lei não escrita, a vingança era justiça poética. Uma noite, sozinha na vila, abri uma garrafa de Porto do pai e brindou ao espelho, pelo silêncio quebrado. Lágrimas caíram, misturando-se ao vinho. Eu o amava ainda, esse era o veneno mais cruel. Mas o amor traído vira ódio, e o ódio, em Sintra, onde as florestas sussurram segredos antigos, torna-se eterno. Miguel ligou de novo, voz urgente: Ana, Sofia está distante. Acha que eu minto sobre mais coisas? Ajuda-me.
Eu sorri no escuro. Claro, irmão. Eu ajudo. O outono chegou a Sintra como um manto de folhas avermelhadas, tingindo os jardins da vila com tons de sangue seco, apropriado, pensei, para o que viria. Eu havia passado o verão tecendo minha teia, invisível como a aranha que tecia nos cantos dos arcos. O detetive, que chamei de o fantasma por seu jeito espectral, entregava relatórios semanais, fotos de Sofia em cafés de Lisboa, sorrindo para o telefone, transcrições de chamadas onde ela sussurrava: sinto falta da confiança. Nada concreto, mas o suficiente para plantar dúvidas. Eu comecei devagar, como o fado que se arrasta antes de explodir em dor. Primeiro, as sementes verbais. Durante um jantar forçado na vila, pretextando uma reconciliação familiar, eu servi o cozido à portuguesa que a mãe fazia, vapor subindo como fantasmas. Miguel devorava, alheio, Sofia cutucava a comida, olhos baixos. Casamentos são frágeis como porcelana de vista alegre, comentei casualmente, olhando para ela. Um creque, e tudo racha. Ela ergueu o olhar, afiado. Como o segredo do teu pai. Rebati suave, segredos racham por dentro. Às vezes, as pessoas os partilham para aliviar. Ou para ferir. Miguel tossiu, mudando de assunto para o futebol do Benfica. Mas vi o desconforto dela, como uma farpa sob a pele. Então, as provas. O fantasma era mestre em montagens, fotos granuladas de Sofia com Rui em um bar de Cais do Sodré, braços quase tocando, legendas em mensagens falsas, saudades daquela noite em Faro. Eu as enviei anonimamente para o e-mail de Miguel, de um endereço descartável. Ele me ligou em pânico: Ana, olha isto. Sofia com o ex. É falso, não é? Fingi choque, meu Deus, irmão. Talvez seja. Mas lembra-te do que fizeste ao pai. A dúvida corrói. Ele gritou negações, mas ouviu tremor. Perfeito. Sofia começou a questionar. Visitei-a em Lisboa, no apartamento deles com vista para os estaleiros de Alcântara, onde guindastes rangiam como lamentos mecânicos. Ele está paranoico, confessou ela, servindo chá de limão. Acusa-me de mentiras por causa daquele brinde idiota. Eu inclinei a cabeça, solidária. Miguel sempre foi impulsivo. Como quando era miúdo e roubava os doces da mãe. Pausei, deixando o silêncio cair. Mas homens traem, Sofia. E mulheres? Às vezes, respondem na mesma moeda. Seus olhos se arregalaram. Tu achas que eu? Sacudi a cabeça. Não, querida. Só digo que a confiança é como o Tejo, calmo por cima, mas com correntes por baixo. O plano escalou. Plantei uma carta falsa no carro de Sofia, encontrada por Miguel durante uma limpeza, escrita em caligrafia trêmula: Rui e eu rimos da tua ingenuidade. Volta para Faro. Assinada com um coração. Ele a mostrou a mim, rosto pálido como queijo fresco. Isto é o fim, Ana. O que faço? Abracei-o, sentindo seu corpo tremer. Conversa com ela. Ou contrata alguém para seguir. Ele hesitou, mas mordeu a isca. Contratou seu próprio detetive, um amador de Oeiras que eu já havia subornado via o fantasma. Relatórios falsos fluíam, Sofia vista com Rui em motel da Costa da Caparica. A tensão explodiu em uma noite de novembro, chuva batendo nas janelas como unhas de bruxa. Eu estava na vila quando Miguel irrompeu, encharcado, olhos selvagens. Ela admitiu. Trepava com ele há meses. Gritou, atirando a mala de Sofia pela sala, roupas voando como confetes de um carnaval invertido. Eu o abracei, murmurando consolos, mas por dentro, exultava. Eu sabia que algo estava errado, menti. Lembra-te do pai, traições destroem. Ele soluçou, caindo no sofá de veludo gasto. Sou um idiota. Como o pai. Sofia fugiu para a casa dos pais em Setúbal, deixando mensagens furiosas: tu envenenaste tudo, Miguel. Ele bebia agora, porto direto da garrafa, e quando os erros do pai. Eu o visitava diariamente, cozinhando para ele, limpando a bagunça, mas sussurrando dúvidas: e se ela voltar? Perdoar é fraco. Ele emagrecia, olheiras como sombras de Pena Palace. O casamento,
que durara 3 meses, desmoronava como um castelo de areia na maré alta. Mas a vingança tem seu preço. Nas noites solitárias, eu acordava suando, sonhando com o pai me julgando dos penhascos. Estás a tornar-te como ele, Ana. Chorava então, o fado tocando baixo no rádio, lamentando o irmão que perdi 2 vezes. Ainda assim, prossegui. Porque em Portugal, onde as saudades são eternas, o perdão é para os fracos, e a dor, o único consolo verdadeiro. O inverno de 2025 caiu sobre Lisboa como uma mortalha cinzenta, o Tejo inchado de chuvas que lavavam as ruas mas não as culpas. Eu via Miguel definhar à distância, um fantasma de si mesmo, e isso deveria me satisfazer, mas o vazio crescia, um buraco negro engolindo a luz que restava em mim. A vila, agora vazia de risos, ecoava com memórias, as risadas infantis nos jardins, o pai ensinando-nos a pescar na costa de Ericeira, a mãe cantando fado até o amanhecer. Tudo manchado pelo segredo que ele profanara. Eu me afundei no trabalho, transformando a vila em um retiro de yoga para expatriados alemães, incenso e mantras preenchendo os salões onde outrora dançavam noivas. Mas à noite, em meu apartamento modesto no Martim Muniz, multicultural e barulhento com cheiros de caril e pastéis, eu desabava. O divórcio anterior me havia endurecido, mas isso era diferente, era fratricídio emocional. Sonhos me atormentavam, Miguel afogando-se no mar de Sintra, eu estendendo a mão mas puxando-o para baixo. Acordava gritando, o gosto de sal na boca como lágrimas ao mar. Amigos, os poucos que restaram após o escândalo, me pressionavam, conversa com ele, Ana. O sangue é sangue. Uma prima de Coimbra, com sua franqueza alentejana, veio visitar, vingança é como vinho azedo, queima a garganta mas não cura a alma. Eu acenava, mas por dentro, negava. A alma. A minha havia morrido com o pai, revivida só para ser apunhalada pelo irmão. Ainda assim, rachaduras apareciam em minha armadura. Uma tarde, passeando pelo Jardim da Estrela, vi um casal idoso dançando tango improvisado, movimentos lentos, cheios de perdão acumulado. Parei, lágrimas quentes. Poderia eu perdoar? O pensamento me aterrorizava. Miguel, enquanto isso, tocava fundo. Perdeu o emprego na firma, conflito de interesses familiares, disseram os sócios, mas todos sabiam a verdade. Vivia de bicos, consertando barcos no estaleiro de doca do Jardim do Tabaco, mãos calejadas como as de um pescador de Nazaré. Sofia pediu divórcio em janeiro, citando traições irreparáveis. Ele me ligava bêbado, tu tinhas razão, mana. Sou como o pai, um covarde. Eu o consolava remotamente, mas o fantasma continuava. Relatórios falsos de Sofia com Rui em viagens a Faro, fotos de hotéis boutique no Algarve. Cada uma era um prego no caixão do casamento dele. Um dia, ele apareceu na vila sem avisar, barba por fazer, olhos enchetados. Preciso de ti, Ana. De verdade. Sentamo-nos no terraço, o mar agitado abaixo como minha alma. Ele contou tudo, as noites em claro, o pavor de se tornar o pai, o ódio por si mesmo. Eu quebrei a condição porque queria ser livre. Mas a liberdade é uma prisão pior. Pela primeira vez, vi o menino que ele fora, vulnerável, perdido. Meu coração fraquejou. Talvez possamos recomeçar, sussurrei, tocando sua mão. Mas então, lembrei do brinde, dos olhares dos convidados, da minha vida em ruínas. Retirei a mão. Recomeçar. Tu destruíste tudo. Ele partiu, e eu chorei por horas, o vento de Sintra uivando como lobos. A vingança me consumia, pesadelos com o pai me amaldiçoando, filha, o ódio te torna monstro. Comecei terapia com uma psicóloga de Belas, sessões virtuais onde desenterrei camadas, o ressentimento pelo favoritismo do pai a Miguel, a raiva da mãe por morrer cedo de um cancro silencioso, deixando-me sozinha com os segredos. Vingança é ciclo, disse ela, voz suave como chá de camomila. Quebra-o. Mas como? O plano estava em marcha, parar agora seria fraqueza. Fevereiro trouxe uma reviravolta. Sofia me contatou. Ana, sei das fotos falsas. O teu detetive foi visto. Meu sangue gelou. Ela havia descoberto. Não sei do que falas, menti. Mas ela insistiu em encontrar. Encontrámo-nos no Café Nicola, em Rossio, sob os candeeiros de ferro forjado. Miguel está destruído por tua causa, disse ela,
olhos flamejantes. Tu plantaste as sementes. Neguei, mas o veneno estava lá, dúvida mútua agora. Ela partiu furiosa, prometendo expor tudo. Naquela noite, sozinha, bebi até o esquecimento. A vila me sufocava, vendia em segredo a um investidor estrangeiro, o dinheiro um bálsamo frio. Mas o vazio persistia. Eu era a vilã agora. Ou só uma mulher partida, costurando feridas com linhas de ódio. O fado tocava em minha mente, amor é dor, dor é amor. E eu, perdida entre os dois, continuei o caminho da destruição. A primavera irrompeu em Sintra com uma fúria de flores silvestres, mas para mim, era só mais uma estação de podridão interna. A venda da vila me libertou fisicamente, adeus aos ecos dos jardins, aos azulejos que testemunharam o brinde fatal, mas acorrentou-me ao remorso. Mudei-me para um apartamento pequeno em Lisboa, perto do Castelo de São Jorge, onde as muralhas antigas me lembravam, fortalezas caem, mas as cicatrizes permanecem. O dinheiro da venda pagou dívidas, mas não o silêncio ensurdecedor da consciência. Miguel afundou mais. Perdeu o apartamento, mudara-se para um quarto alugado em Moraria, bairro de imigrantes onde o fado nascia de almas partidas. Trabalhava como garçom em um tasco de Alfama, servindo sardinha assada a turistas, sorriso falso como o meu. Ligava menos, mas quando o fazia, a voz era um sussurro quebrado, Sofia quer o divórcio final. Perdi tudo, Ana. Eu respondia com meias palavras, o fantasma ainda enviando atualizações, Sofia e Rui namorando abertamente em fotos de praias do Algarve. Cada uma era um golpe calculado, mas agora doía em mim também. A psicóloga pressionava, enfrenta-o. A vingança é a ilusão de controle. Eu resistia, mas rachaduras cresciam. Uma sessão, desabei. Ele me traiu, doutora. Como o pai traiu a si mesmo por ele. Ela assentiu, e tu? Traíste-te ao tornar-te como ele. Aquilo me acertou como um murro de boxeador de Setúbal. Comecei a questionar o plano, e se eu parasse? Mandar uma mensagem anônima a Miguel, as provas eram falsas. Perdão. Mas o orgulho lusitano, esse orgulho teimoso, forjado em séculos de império perdido, me paralisava. Então, o clímax se aproximou. Sofia marcou outro encontro, desta vez no Terreiro do Paço, sob o arco triunfal que celebrava glórias passadas. O sol batia no Tejo, cegante. Eu sei de tudo, disse ela, voz baixa mas afiada como faca de cozinha alentejana. O detetive teu, as montagens. Fizeste isso para vingar o segredo do sogro. Meu rosto queimou. Não foi só isso. Ele me destruiu publicamente. Ela riu amargo, e eu? Sou colateral. Miguel é fraco, mas tu és cruel. Entregou-me um envelope, fotos reais do fantasma sendo subornado. Para de vez, ou conto a ele? Fugi dali, coração martelando como o sino da sede de Lisboa. No apartamento, quebrei o caderno do plano, páginas voando como confetes de derrota. Liguei para o fantasma, acaba. Paga o que deves e some. Ele riu rouco, tarde demais, senhora. O miúdo já sabe. Meu mundo girou. Miguel sabia. Ele apareceu ao anoitecer, chuva fina molhando seu casaco poído. Ana, disse, voz calma demais. Sofia me contou. As fotos, as cartas, tudo teu. Sentei-me, pernas moles. Irmão, eu. Tu começaste. O brinde, a traição. Ele assentiu, olhos secos. Sim. E tu acabaste de me matar por dentro. Como o pai. Silêncio pesou como chumbo. Porquê? Perguntou. Respondi honesta pela primeira vez, porque te amava tanto que doeu. O segredo era nosso laço, e tu o cortaste. Ele partiu sem raiva, só tristeza infinita. Naquela noite, sozinha, chorei como criança, o fado de rua subindo pelas janelas, grief, ai, grief. A vingança consumara-se, mas eu era o cadáver ambulante. O ciclo, como a terapeuta disse, fechara-se em mim. O verão de 2025 chegou tímido a Lisboa, com brisas quentes do sul carregando promessas de renascimento, mas para mim, era só mais um véu fino sobre as ruínas. Miguel desaparecera após nossa confrontação, rumores de que partira para o Porto, trabalhando em vinhedos do Douro,
fugindo como os imigrantes de outrora para o Brasil, Sofia finalizou o divórcio em silêncio, casando-se com Rui em uma cerimônia discreta em Faro, sem convites para traidores. Eu virei espectro, a vila vendida, o negócio de eventos morto, vivendo de poupanças em um apartamento que cheirava à solidão. Mas o fundo do poço tem suas misericórdias. Em agosto, a terapeuta me convenceu a escrever uma carta a Miguel, não para enviar, só para expelir o pus. Páginas e páginas, da infância roubando figos nos jardins de Sintra, ao dia que encobriu o suicídio do pai, ao brinde que nos partiu. Eu te vinguei porque te perdi 2 vezes, primeiro no erro do pai, depois no teu egoísmo. Mas o ódio me roubou a mim. Chorei escrevendo, o papel borrado como minha alma. Enviei-a, contra o conselho. Semanas sem resposta. Então, um postal chegou, vista do Douro, vinhas enterradas como escadas para o céu. Ana, li. Dói, mas perdoo-te como tu me perdoaste outrora. O segredo morreu conosco. Volta a viver. Sem assinatura, mas eu soube. Lágrimas de alívio, pela primeira vez doces como mel de charneca. Reconstruí devagar. Abri uma pequena agência de turismo em Lisboa, guiando grupos por Sintra e Alfama, contando histórias sem segredos sombrios, só as glórias, os palácios de contos de fadas, o fado como catarse. Encontrei paz nas pequenas coisas, um café no Chiado com a terapeuta, que se tornou amiga, um flerte inocente com um guia de Ericeira, mãos calejadas de mar. Não era amor épico, mas real, como o pão de milho alentejano. 1 ano depois, em julho de 2026, Miguel voltou. Encontrámo-nos no Terreiro do Paço, o mesmo lugar onde Sofia me confrontara. Ele estava mudado, mais magro, mas olhos claros, como após uma tempestade. Casei de novo, disse, sorrindo tímido. Uma nortenha simples, sem dramas. Abracei-o, sentindo o laço se refazer, frágil mas inteiro. E tu? Perguntou. Vivo. Sem vilas, sem vinganças. Caminhamos pelo Tejo, sol poente tingindo a água de ouro. Falamos do pai, pela primeira vez sem peso, ele nos amava, à sua maneira teimosa. Rimos de memórias bobas, o fado distante como fundo. A condição quebrada nos libertara, paradoxalmente, o silêncio era prisão, a verdade, embora dolorosa, era cura. Agora, em Sintra de visita, toco os jardins da vila, agora de outros, e sinto paz. A vingança me levou ao abismo, mas o amor fraterno, esse amor gaiato e imperfeito, me puxou de volta. Em Portugal, onde as saudades tecem tapeçarias da alma, aprendi, trair é humano, perdoar é divino. E eu, Ana, escolhi o divino. Finalmente.